Oi, cheguei em Bratislava. Mas vamos começar pelo dia anterior dessa Eurotrip. Eu tava em Praga e peguei um ônibus até a Bratislava. Quando eu tava planejando essa viagem, eu usei o aplicativo Omio pra me ajudar a saber como eu ia me locomover de uma cidade pra outra. Ele mostra as opções de transportes, valores e tempo de duração de cada viagem. Daí no próprio aplicativo dá pra comprar e organizar suas passagens. Se você ainda não conhece e nunca usou esse aplicativo, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo um link pra você ter 10 euros de desconto na sua primeira passagem. Nessa passagem de Praga até Bratislava, eu paguei 7 euros e foram 4 horas de viagem. A rodoviária central da Bratislava fica bem embaixo de um shopping, e bem na saída principal tem um ponto de ônibus e de trem para ir pro centro. Eu fiquei 2 noites hospedada no Patio Hostel, um hostel raiz com alguns luxos que normalmente hostel não tem, como toalhas de banho e o uso da máquina de lavar incluídos no valor da diária. Fiquei num quarto compartilhado feminino e eu achei as acomodações do hostel bem boas e a localização também. O hostel também tinha uma ótima cozinha compartilhada e eu usei para fazer a minha janta e o meu café da manhã para economizar. A Bratislava é uma cidade relativamente barata e como o centro histórico é bem pequeno, dá para fazer tudo a pé, não se gasta com transporte público para conhecer os principais pontos. No dia seguinte, eu acordei bem cedinho e fui caminhando até os pontos que eu queria conhecer. Primeiro foi essa Igreja Azul, do século XX em estilo Art Nouveau. Ela fica um pouco mais afastada, então eu comecei por ela e segui até o centrinho histórico. A ópera da cidade tem uma ótima fama. Inclusive, uma curiosidade é que como a Bratislava tá bem pertinho de Viena, uns 40 minutos de carro, muitas pessoas vêm até aqui assistir os espetáculos porque são muito mais baratos que em Viena. A Bratislava é a capital da Eslováquia e junto com a República Tcheca formava a antiga Tchecoslováquia. No final de 92 e começo de 93, o país se separou e virou esses dois países independentes. Até o século XVIII, Bratislava era uma cidade amuralhada, mas a Rainha Maria Tereza resolveu tirar o muro para expandir e modernizar a cidade. Hoje, apenas uma partezinha do muro ainda está de pé. A Bratislava foi a capital do Império Austro-Húngaro no século XIX até o XX. Nessa época, a cidade chamava Pressburg, e era uma cidade tão importante que as pessoas viajavam dias para vir para cá e também dar uma passadinha nessa farmácia, a mais antiga da cidade, que tinha todos os produtos queridos pelas pessoas da época. E como era uma cidade muito importante na época real, tem um caminho real marcado na rua que leva até a catedral da cidade, onde os reis eram coroados. Ao lado da catedral, antigamente existia uma sinagoga, mas ela foi destruída na Segunda Guerra e também existia um parque que também foi destruído para construir essa rodovia e essa ponte que é apelidada pelos moradores como OVNI. No último andar dessa torre tem um restaurante giratório. E toda a cidade tem um montão de estátuas, mas se você for para Bratislava, fica de olho porque tem algumas bem interessantes, como essa de um homem saindo pelo bueiro ou essa de um cara comum, que só era muito querido pelo pessoal da rua. A muralha que ficou cercando a cidade até o século XVIII foi construída no século XII e a única torre que sobrou foi a Torre de São Miguel. O castelo da cidade não ficava dentro das muralhas antigas. Apesar de ser mais no alto, é uma caminhada super tranquila de fazer. No século XIX, esse castelo pegou fogo e durante muitas décadas ninguém deu muita importância para isso. Os escombros dele ficaram por ali esquecidos, mas daí a população começou a se movimentar para reconstruir o castelo e chamar a atenção dos turistas para avistar a cidade. Então, do que a gente vê do castelo hoje, quase nada é original. Eu fui no outono e os jardins estavam com esse tom de amarelo muito bonito. Além de poder visitar dentro do castelo, também existe um museu ao lado. O centro histórico de Bratislava é bem pequenininho, então se você reservar um dia inteiro como eu fiz, tá de bom tamanho. Eu acordei hoje bem cedinho, já fiz tudo o recorrido do centro histórico, agora eu tô aqui no castelo. E novamente, o bom de acordar cedinho é que você tem um espaço todo para você, sem um monte de turistas, para fazer fotos bonitas, apreciar, porque isso é um jardim, né? Vem aqui com calma, eu trouxe um livro, vou ficar editando vídeo também, aproveitando o som dos passarinhos, enquanto não abarrota de turista.
Eu vi o pôr do sol em um dos jardins do castelo, que tem uma vista ótima para o rio Danúbio, e também dá para ver a Áustria. Essa parte com os moinhos já é outro país, por isso que a Bratislava é uma ótima viagem de um dia ou até mesmo um bate-volta desde Viena, super legal para colocar no seu roteiro da Eurotrip. Assim como a República Tcheca, a Eslováquia é um país que eu quero voltar para explorar mais os interiores, porque é repleto de belezas naturais. E para quem curte fazer hiking, tem muitas trilhas interessantes. No dia seguinte, eu saí do hostel e fui de trem até o próximo destino da minha Eurotrip, Budapeste. Se inscreve aqui no canal e acompanha a gente no Instagram para acompanhar nossos próximos destinos, dicas e roteiros.